estudantes que utilizam o ônibus de João Pessoa. De acordo com a Sintur, quem não atualizou os dados terá o cartão cancelado. O novo sistema começa a valer em janeiro. De acordo com o Sintur, 95% dos estudantes fizeram cadastro da biometria facial. Foram 57 mil atualizações. Só 5% dos estudantes não compareceram. Cerca de 3 mil cartões serão cancelados. Apesar disso, os estudantes que não fizeram cadastro ainda poderão usar os créditos que restam no passe legal. Eles só não conseguirão fazer novas recargas. Isso só será possível depois que atualizar o cadastro. O Sintur informou que um novo calendário será divulgado para atender aos que não compareceram. O novo sistema de identificação dos estudantes nos ônibus da capital começa a funcionar no ano que vem. Nós vamos para o intervalo e na volta você...